meninos, olá meninas, mais um videozinho do livro, você também é nóis, que nóis. tamo aí, de rolezinho, na boa, na lagoa. Na boa, na lagoa. Tio Lima, você sempre tá feliz? Tô feliz pra caralho, velho, eu sou feliz pra caralho. Tô feliz com o meu saldo na conta, meu querido. Meu saldo na conta é uma delícia. Trabalhando pra cacete, velho. Você sabia que Lima CTBA faz 8 anos que não tira férias? Isso mesmo. 8 anos sem férias? Caraca, tio Lima, tu é louco. Trabalha de segunda a segunda? Isso aí, velho. A gente trabalha por conta, a gente é nosso próprio patrão, velho. É, não tem férias não. Então a gente trabalha aí pra conquistar os nossos bens e qualidades de vida, né, velho? Ano que vem eu vou estar fazendo minha casa. Agora tá, vamos lá, a gente gosta de ser polêmico de vez em quando, mas tá aberto o desafio, né? Case com 20 anos. Eu oficialmente casei com 20 e poucos. Então, comecei a morar com minha esposa com 18 para 19 anos. Tô com ela aí desde 19, tô com 10 anos com ela já quase. Maria Canjica. Então, abre o desafio aí. Seja homem de verdade, filha. Case. Case, tenha uma esposa, tenha um filho. Trabalhe. E com 30 anos, no máximo. Com 30 anos no máximo aí você tem a sua própria casa. Ih, deu ruim. Com 30 anos no máximo você tem a sua casa, seu filho, seu carro e sua moto. Ih. Pois a embreagem deu nisso. Então. Muitos vêm criticando, pô, Lima não sei o que lá, Lima não sei o que lá, mas... Abre o desafio, velho. Você, moleque, de 14, 15, 16, 17 anos, estude. Em vez de ficar reclamando, invadindo escola, igual ocorreu esses dias atrás aí, vai estudar, vai ser manipulado por político. Isso aí, o pessoal acaba sendo manipulado, velho. Então, você acaba sendo manipulado aí pra eles tentarem mamar mais um pouquinho na teta do governo. Então você trabalhe, estude, trabalhe, conquiste. Nada é fácil, nadinha. Nadinha é fácil. E se alguém disser que você não consegue, porque essa pessoa é muito idiota. Eu comecei do zero. Comecei numa empresa do zero. Tinha minha moto. Tinha apenas R$1.000 na conta. E a empresa pagava depois de 60 dias. Meu primeiro pagamento foi pagar cartão de crédito. Água, luz, telefone, deixei tudo atrasar. Eu só consegui regularizar no meu segundo mês de emprego. Só pra vocês terem uma ideia, eu era o motoboy de Curitiba que mais ganhava dinheiro. Eu fazia a média diária, colocar a média diária, 70 entregas por dia a 3,50, de segunda a sábado. Só folgava no domingo. Nesse período que eu trabalhava de motoboy, eu comecei a pagar meu carro. Consórcio, Volkswagen, para comprar um golzinho. Golzinho, legal, né?
comecei a fazer isso, né, velho? Daí sofri acidente, fui contemplado no consórcio na terceira parcela. Olha que sorte do caralho do Thiago, né? Fui contemplado na terceira parcela. Daí tive que vender meu consórcio. Ganhei nessa venda do consórcio R$1.500, velho. Que sorte do caralho. E um cara lá de São Paulo fazer a transferência do consórcio. Daí comecei a ganhar dinheiro, né, velho? Daí fui procurar novos empregos, novas oportunidades. Bateu a porta, manutenção bancária, e tô até hoje. Então eu tô manutenção bancária até hoje aí pra. E tô sobrevivendo, velho. Altos e baixos aí, tô aqui. Fazer minha casa, minha moto é quitada, meu carro tá faltando. Eu tive dois carros, né? Um Fiat Palio quitado. Daí deu uma bosta aí. Peguei um New Fiesta, tô pagando. Parcelinha de R$800. 24 parcelas de 800. Quatro parcelinhas de 800. Em mês 6 acaba minhas parcelinhas. Então eu tô devendo aí pouco menos de R$8.000 do carro. Seguro pago do carro, da moto. Acessórios aí da moto, acessórios do carro, putaria 4. Tudo pago, velho. Eu trabalho aí, de segunda a segunda. E estamos aí conquistando, batalhando. Então é isso aí, galerinha. Vou encerrar o vídeo daqui, valeu, fui. Eu sei que foi meio chato, mas é bom conhecer o moto filmador. Conheça seu moto filmador, saiba o que ele faz. Você vai saber dar mais valor nas suas conquistas. Beleza? Fui.